decisão foi em melhor de três. Briga feroz, no Maraca a igualdade se fez. Logo depois, lá no Sul voltaria a empatar. E a negra também era lá. Tudo ou nada na casa do Grêmio eu vou contar. Abriram placar, faltava ali quase nada pro jogo acabar. Mas foi aí que a maré começou a virar. Quando o Júnior cruzou, quem vem lá? Era Zico num tiro certeiro pra empatar. Para os jogos finais no Caldeirão, o primeiro foi jogo de paz. Nada demais, 0 a 0 e os dois times atrás. Bicho pegou na partida final. Quando a bola rolou, virou guerra, batalha campal. Chico falou antes mesmo da bola rolar, se aventurou na coragem de profetizar. Ele avisou, pressentindo a vitória no ar, que o Nunes iria marcar e que terminaria 1 a 0 no placar. Mal começou, Flamengo botou pra ferver. Zico lançou na medida pra Nunes fazer. Ele chutou, fuzilando e abrindo o placar. Era cedo pra comemorar, mas já tinha fumaça de título no ar. Pintou na Batalha do Sul o grande herói, o goleiro chamado Raul. Ele fechou